E aí, galera, beleza? Muita gente me pede para mim jogar de Alucard, então hoje vai ser a gameplay dele. A build que eu vou estar utilizando vai ser essa segunda. Vou colocar roubo de vida, primeiro item. Depois eu vou fazer uma bota de defesa física. Depois eu vou fazer velocidade de ataque com o Fantasma Escarlate. Começar com o Meteoro, tem um pouco de defesa mágica. Aí eu vou fazer o crítico e vou fechar aqui com o confronto sem fim. Essa build aqui tem 3 roubos de vida. O Alucard ainda tem roubo de vida quando ele usar Ultimate, então ele vai ficar muito mais forte. Beleza? Essa daí é a build que eu vou estar utilizando. Vou jogar uma partida aqui normal game com os inscritos. Então eu vou chamar aqui para ver como que eu chamo todo mundo, né? Para quem ficar falando, ah, você não joga com esse, com aquele. Não, rapaziada, eu chamo todo mundo. Quem quiser vir, vem. E é nóis. Lembrando que tá de manhãzinha, 8h30 da manhã. Deixa eu chamar os caras aqui. Eu não ligo pra elo, pode ser qualquer elo, pode ser do bronze, do elite. Então, eu chamo todo mundo, os que aceitar aí tá jogando. Então aí, aceitaram todo mundo, é nóis, vamos mandar os caras deixar o Alucard. Deixa o Alu. E é nóis, mano, vamos lá. Ô, louco, louco, louco. Vou colocar mais um inscrito aqui, mano. Chamar uns elite aqui também pra dar jogo, né? E os caras falaram que eu não chamo elite porque eu sou desumilde. Tem nada a ver, mano. Tem elite que joga mais que eu. Vamos ver aqui. Pronto. Perguntar se alguém tá com lag. Geral sem lag. Vamos perguntar aqui. Porque é o seguinte, rapaziada. Quando eu chamo. É, eu recomendo vocês não aceitarem se vocês estiverem com lag, porque vocês atrapalham todo mundo, tá? Então já era, eu não sei se o David do Mal tá com lag. É, vou startar aqui, vamos ver o que que vai dar. Vamos procurar aqui. Alguém vai usar o novo herói? Eu tentei usar. Ó, o cara saiu de novo. É, o cara tava com lag lá, ó, o que eu pensei. Vamos chamar aqui. Então já era, agora o time tá formado, é nóis. Então eu sempre tô chamando, tá, rapaziada? Aí você vai falar assim, ah, mas você não me chama e tal, você nunca jogou comigo. É muita gente. Tipo, sempre quando dá, eu tô chamando. Então, se você. Uma hora eu vou te chamar, e aí é só você aceitar. É igual ontem, eu acho que ontem eu fui tentar gravar, aí o inscrito simplesmente ficou base. Ele falou, não, eu perguntei, a net tá boa? Ele falou, tá. Falei, ah, beleza, então vamos jogar. Fomos jogar, o que aconteceu? Ele ficou base. Ele falou, não, desculpa, porque tô com lag. E simplesmente ele ficou base. Então, rapaziada, não é porque você estraga o meu jogo, mas você estraga o jogo dos outros inscritos, entendeu? Tipo, o cara quer aparecer no canal e você tá com lag e aí a gameplay fica bem zoada. E não tem como eu postar, então você vai atrapalhar não eu, mas sim os outros inscritos. A build já tá em uso aqui, eu vou usar caçar. Porque eu vou usar o item da selva, vou fazer o item de defesa no início e depois eu vou trocando o item. O cara pegou o Clint, o Dom pegou o Yellows. Provavelmente vou trazer uma arrancada de Yellows, tá? Aí ontem que nós fomos jogar Nacional lá, o cara trollou. Nossa, fiquei bravo, hein? Não, não bravo, mas falei, porra, mano, o cara veio de trollar em ranqueada, ranquear Nacional, trollar normal game. O cara foi me trollou lá no Nacional, nossa. Primeira partida que eu fui, não joguei nada, 8 minutos foi suspenso por time da Argentina, os caras ganhou. Ia ser difícil ganhar da Argentina lá, porque os caras estavam em cal, mas o cara trollou, foi muito rápido a partida. O bom é que eu liberei conquista, né? Então foi bom porque eu liberei a conquista aí. Mas é nóis, mano. Obrigado pra quem fez a doação ontem lá no Nacional. Eu queria devolver, que nem eu postei no Facebook, porque aquela partida lá. Só por Deus. Mas vamos esperar aí, tiver outra oportunidade de jogar nacional, tentar jogar e tentar ganhar, né? Pegamos um time aqui inteiro da Argentina. Vamos ver se vai dar para ganhar. Vamos ver aqui, meu time aqui tá bom, tem um off-tank, tem um tanque, tem um ADC, um mago e um soldado. Tá perfeito o time. Se todo mundo jogar bem, vai ser GG bem rápido. Eu vou pela top aqui. O cara vai testar novo herói. O primeiro eu vou fazer aquele machadinho que vai me dar defesa.
Salve, mano. Salve. Tamo junto aí pra todo mundo aí do time. Salve, mano. Vocês têm um nome bem difícil, eu não consigo pronunciar, né? Aí eu pronunciei errado, vocês ficam bravos, então não vou nem pronunciar mais um salve, mano. Muito obrigado aí por todo mundo estar aceitando. O cara vai vir roubar aqui. Nossa senhora, que vai dar ruim. Não, pode deixar os caras brigar. Vamos farmar aqui. Porque os caras vão perder o Minion, né? Os caras vão roubar lá, mas vai perder o Minion. Eu acho que os caras fez, dá pra brigar lá no, na selva deles, será? É, os caras fez. Já vamos pegar aqui, porque os caras vão pegar a selva deles. Conseguimos pegar aqui, os caras estão na moita. O esquema da Lucard é você utilizar dois, aí você vai usar um ataque básico. Ele vai pular em cima do inimigo, então você usa dois, ataque básico, você vai pular em cima do inimigo. O inimigo vai tentar fugir, você pula com um a um, e depois usa o ataque básico, ele vai pular de novo em cima do inimigo, então o inimigo praticamente não vai conseguir fugir. Não adianta brigar agora, não tem roubo de vida. Agora é ruim brigar, só gosto de brigar com o Alucard quando eu já tenho o roubo de vida feito. Vamos continuar farmando. Agora é só estocar a passiva do item da selva. Aí já vou ter 30 de defesa, aí vai dar pra brigar. Os caras iniciou aqui, os caras sumiu, o inimigo desapareceu. Sempre avisando, rapaziada, os caras sumiu da lane. Só avisar. Nossa, aí deu ruim. Cadê ele? Ele usou pra dar lentidão nos caras. Porque o menino tava de fúria, então não adiantava brigar ali. Essa duo aqui é bem chata, a duo dos caras. Vou tentar pegar a selva dos caras ali, ó. Já era, roubei a selva. O Yellow vai pegar o XP. É pra ele esperar aí, ó. Eu usei o caçar, se os caras virem tentar roubar vai dar ruim. Agora vamos tentar aqui. Deu ruim isso daqui, não tem roubo de vida ainda, né? Consegui matar aqui. Fazer um double kill. O Yellow tankou muito, velho. Jogou muito bem. Vamos levar a torre. Né? Já vai ali pra jungle dos caras pegar o farm. Agora vamos conseguir matar ainda, eu acho, hein? Ah, chegou a Kagura. Droga, eu vou morrer. Nossa, ainda bem que ela jogou guarda-chuva pro outro lado. Perdemos o mid. Porém, já fiz agarras de Ra. Então vai dar bom isso daqui. Por enquanto tá de boa. Peguei duas kills no início do jogo. O Yellow tá jogando muito bem, meu duo. Ele tá conseguindo tankar bastante. Vamos ver aqui se eu consigo chegar. Consegui matar. Já tô bastante com dano, né?
dando bastante dano. Ah, não vai dar tempo, velho. Dava pra matar os dois. Só vou continuar no farm. A Hayabusa chegou. A Hayabusa vai ultar. Vamos recuar aqui. Vamos farmar já a jungle. Só que vamos esperar aqui para os caras não derrubar a torre. Aí vai dar muito bom. Provavelmente o Hayabusa vai ultar em mim. Vai ficar por isso mesmo. É, não vai dar pra brigar aqui agora não. Pegar o farm. A Kagura tá subindo, é melhor retirar. E eu vi lá no mid, tá? Que a Kagura tá subindo. Nossa, tem três aqui. Vai dar ruim isso daqui. Consegui matar. Minotauro vai pegar fúria. Só vou limpar ali. Vou sair aqui porque vai pegar fúria, vai lutar em mim. Eu tenho que pegar a Kagura, né? Eu tô 4/0. O Yelons é bom, hein? Nossa, eu gostei dele. Serve como um off-tank excelente. Vou pegar aqui. Nossa, mentira que ele matou. Consegui matar, só que ele matou o Harley ainda, né? Minotauro conseguiu matar o Harley. Tentar levar a torre aqui. Compensar a morte do Harley. Eu gosto de fazer um pouco de roubo de vida no Alucard. Ou roubo de vida não, no velocidade de ataque. Tem gente que não gosta, né? Tem gente que prefere ele sem velocidade de ataque. Tá saindo aqui. Vamos ver se eu consigo fazer esse buff aqui rapidão. Consegui fazer. Vamos continuar o farm. O Alucard é muito bom pra quem sabe jogar com ele. Os main Alucard carrega. E o Alucard é o seguinte. Ou você joga muito bem ou você joga muito mal. Tipo, ou você fica 10/0 ou você fica 0/10. Acho que é isso, vamos lá. Ah, mentira, tomei stun. Ali eu trolei, velho. Faltou muito pouco pra matar o... matar a Kagura. Só que eu tomei stun do Yellows. Aí deu ruim, ó, e perdemos a top ainda. Eu sou o top farm. Mas deu ruim. Se tivesse só a Kagura, eu ia solar. Só que ela já tinha um pouco de defesa também. Olha lá, ó, o Harley tá FK, ó. Ah não, tá FK não, ele tava digitando. Tem BO nenhum, né? Vamos lá, dá pra ganhar tranquilamente ainda. Os caras vão defender lá. Eu vou empurrar a lane aqui. Porque acho que ninguém vai vir me solar. Provavelmente o Roger me sola. Ele tá com 6k de farm. Mas eu vou puxar aqui por enquanto. O Minion tá levando os Minion, não recomendo, tá rapaziada? Provavelmente não assiste meu vídeo escrito aí. Eu vou continuar puxando aqui.
Ou acho que ele ficou AFK, né? Vamos continuar puxando aqui. O Yellow 6 double kill. Vou estar saindo aqui. Senão vai dar ruim. Hayabusa também voltou. Os caras não subiu aqui pra mim gankar. É, não sei se a build tá com meteoros, mano. Deixa eu dar uma olhada aqui. Tá com meteoros sim. Porque eu pensei que não tava, né? Pode ser uma build antiga e só tá com armadura de lâmina. Mas já tô bem farmado já. Consegui matar aqui. Acho que dá pra matar até o Mini, hein? Não vou retirar, porque senão vai dar ruim. Acho que eu vou matar o Mino. Consegui. É, tomei stun aqui. Consegui matar. Vamos lá, tentar matar a Kagura também agora. Já estamos sem farm. É, morri pro Roger, tava muito forte já. Ele tem o mesmo nível que eu de farm. Eu tinha que estar com a HP full e com o ultimate, né? Não deu nem tempo de lutar direito. Então ele conseguiu me matar tranquilamente. Apesar que ele não tava HP full também, né? Mas tá difícil aqui. Dá nada, mano. Dá nada jogar mal. Olha a build do Minotauro. Ô, louco, Mino. Aí você deveria fazer uma build de tanque, Mino. Você é um tanque, você faz uma build de tanque. Entendeu? Então aí pra quando você estiver assistindo o vídeo, faça uma build de tanque. E não fique off. Foi o que eu disse, rapaziada. Se você ficar off, você estraga a partida de outras pessoas. É, vai ser GG agora, eu acho, hein? O Mino foi AFK. Tem que defender embaixo da torre. Se brigar ali, vai perder. O Hayabusa já ultou, isso daí foi bom. Só defenda. Tem que esperar o líder, não sei se vai dar certo. O Minotauro iniciou. Nossa, não consegui fazer nada. Olha o lag que deu. Esse ultimate do cara dá lag, hein? Nossa, tomei o ultimate do Hayabusa. Aí GG, ó. Tomei o ultimate do Hayabusa e o Roger tava batendo também. Aí já era. Vamos ver se os caras conseguem defender. Aí os caras mataram o Roger. O Roger é o que bate mais os dois times dos caras. Então tem que matar ele pra depois ir pra briga. E o Roger já tem. Ele fez a lâmina já de segundo item. Acho que foi de primeiro. Acho que foi de segundo e terceiro item. Então ele já tem mais crítico, né? É a build que ele fez, uma build mais forte do que a minha no início. Se ele continuar com aquela build ali, eu vou fazer, acho que a armadura de lâmina. A armadura não, a lâmina da morte, pra me tirar a cura dele. Pode ser que sim, ou posso fazer mais ataque, né? Eu tiro aquele roubo de vida que eu ia fazer dois roubos de vida. Aí eu vou e coloco
uma espada. Possa ser que é isso, né? Nossa, tancar muito esse cara, velho. Tanquei nem HP do cara. O Roger tá batendo demais, velho. O time não veio junto. Aí já era. Perdemos. Os caras não veio junto. É, o Mino não tem como, né? O Mino dos caras ajuda muito na TF. E o nosso Mino tá off. É, deu praticamente GG. Foi acabar o crítico agora. Quando eu tiver... É, vai acabar. Se não acabasse, eu ia tirar agora o item da selva. A Kagura mandou aí. Easy. Ah, ganhou do cara é FK também, né, mano? Aí fica fácil mesmo. Easy GG. Os argentinos é troll, hein? Os argentinos aí, eu vou lembrar o nome. Mas é nóis, mano. Todo mundo jogou bem aí. Já vou repetir e vou falar de novo. Rapaziada, tiver com net ruim, tiver ocupado, mano, não aceita, tá? Porque você atrapalha os outros inscritos jogar, mano. Willo jogou muito bem, ó, foi MVP, entendeu? Então, mano, se não dá pra você jogar, simplesmente não jogue. Senão você vai acabar com o jogo. Beleza? Esse aqui foi o número de dano. Foi o top dano, lógico. E também foi o que mais bati na torre. Mas é isso aí, rapaziada. Espero que goste. Não dá pra ganhar todas. Se você é inscrito, tiver com lag, por favor, não aceite. Mas é isso aí. Forte abraço, valeu e é nóis.